Olha só, meus amigos, chegando aqui na casa da dona Ana, tô vendo aqui a dona Ana agora tá criando cacos, né, dona Ana? Deixa de inventar uma coisa e inventar outra, né? Inventar uma coisa, inventar outra, mas isso é pra se Não entender. dá tudo, não dá tudo. Não, tem não, olha só. Planta é vida, você entendeu? Você tá cuidando de vida, né, não? É sim, Cuidando com de vida. certeza. E falar que a dona Ana, cheguei aqui, ela tava, já é É dormindo. dormindo, ela tá sem dormir direito. Você tá sem dormir direito, tá? É toxa. Tá sem dormir direito. Aí cheguei aqui, a dona Ana tava dormindo, perguntando se pode gravar desse jeito. Eu digo, não. É porque eu tô assim um pouco. Tipo dopada, né? Ela falou que tá. Eu fico com vergonha. Você fica com vergonha Eu fico. de ver as pessoas verem como é que você tá. Ah, tá disposto. Pô, você disse que eu sei se não vou gravar o vídeo hoje, não, eu fico. Não. Aí eu. Mas nossa amiga quer saber como é que você tá, mulher. Não, eu tô bem, né? O É. negócio é os remédios agora que tá. Tá pesando. Não. Não tá pensando, porque eu tomei dois pra dormir, consegui Pois dormir. é, dizer para nossas amigas, que a dona Ana, você que chegaram agora no canal, que não assistiram os vídeos da dona Ana ainda. Vamos entrar, vamos entrar. A dona Ana, ela toma remédio para dormir, toma remédio para acordar e no final das contas dá tudo certo, né, dona Ana? Sente aqui, dona Ana, sente aqui. Você tava deitada. Ah, você tava aqui, né? É. Pois é, aí, mas de resto tá bem, né? Tá bem. Graças a Graças a Deus, né? Como é que tá o menino lá, o Ilani? só Deus na Só causa. Deus na causa, né? Mas você passa a noite de sono às vezes preocupada com isso ou não? Preocupada com uma situação que só Deus pode resolver, né? Só Deus, porque outro não pode resolver, não, filho. Outro não pode resolver. Exatamente. Deus resolve essas causas, né? Dizer que ele tá trocando a noite pro dia, né? E passa o dia dormindo, a noite deitar e a noite na rua. Eita, que situação, mano. Eu, Francisco, tudo trancado aqui. Aí foi aberto aí. E ele, ó. Fazer o quê, né? Meu, eu tenho que me controlar, Chico. Né? Eu posso morrer por ele, não, também não. Deus Não. me perdoe, é meu filho. Mas ele não tá enxergando o que eu tô fazendo por ele. Pois é. Você tá na casa dele curtindo, estudando, né? Agora tem uma moradia, você Tá entendeu? estudando, ele tá estudando. Você entendeu? Agora na casa dele, você entendeu? Uma casa que vocês conquistaram, você entendeu? Aí você tá na casinha dele lá, estudando mesmo com vontade e dizer que agora tem uma casa para se morar, que maravilha. Mas às vezes, talvez as pessoas não sabem nem por que que isso aconteceu. A gente também entende ele, a gente entende, né? Talvez ele não sabe por que que isso está acontecendo com vocês e nem sabe por que que aconteceu, né? Mas só Deus na causa, né? E vai dar tudo certo em nome de Jesus. Eu tenho fé em Jesus. Deus, eu tenho fé em Deus, né? Só de saber que você tá bem, já tá. Eu tô. Quando tô mais melhor, porque eu tô gravando com. Você tá gravando e eu tô assim, meio. Com Eu a não cara de tava conseguindo. sono. É que os remédios, ele é forte. É forte. Dizer que a dona Ana toma remédio. Você toma quantos comprimidos por dia? 10. 10 comprimidos por dia. Olha só, meus amigos. Parece que é 10 ou é 9, coisa assim. 10 comprimidos por dia. Você já pensou você viver a vida inteira tomando 2 comprimidos para viver? 10 comprimidos para viver, você entendeu? Tem que Para tomar, se né? quiser viver, né? Então, é o comprimido de manhã para acordar, é comprimido para dormir, comprimido para comer, comprimido. É comprimido para Pra tudo. toda coisa, né, Chico? A gente dá risada de coisa séria, né? Porque isso é muito sério, né? É, às vezes não é só tomar os comprimidos, saber como é que tá o intestino, né? Aguentando isso tudo. Às vezes a dona Ana fala que tá inchada e é que tudo é Ah, reação. mas é porque eu tô, Chico, naquele dia que você já tá inchada, agora não tô, ó. Não Você tá. pode ver, ó. Tá Exatamente. normal. Isso é talvez a reação dos remédios, entendeu? As reações dos remédios. Mas é isso aí. Eu tô aqui com R$ 50 na sua mão. Certo? Dizer que R$ 50 que mandou para você foi a nossa amiga Dona Damiana de São Paulo. Você lembra a nossa amiga Dona Damiana? A nossa amiga Dona Damiana, aquele abraço, minha amiga. Muito 50. obrigado, Ó, tem até um viu? papelzinho agora bonitinho, né, Dona Ana? Com meu nome aí, viu?
Olha só, controlando as doações, viu? Se organizando nas doações, nós trabalhamos com doação e toda doação seja tudo organizada, porque senão não dá certo, você entendeu? Não, não dá certo, né, Então, Chico? a gente às vezes pede desculpa por as pessoas por algumas demoras, entendeu? Algumas demoras. Às vezes acontece da gente ir gravar na casa da personagem e chegar lá e esquecer da encomenda da nossa amiga, você entendeu? Pode Mas deixar. como a gente fala que tudo é gravado e tudo vai pro ar, então a gente só tem a nossa forma de prestar conta através dos nossos vídeos, né não? É isso E mesmo. dizer obrigado à nossa amiga Dona Damiana, É, né? então obrigada. Que Deus ajude a dar mais e mais. Pessoas do bem, fazer o bem, se olhar quem, né? É bom demais dizer que a Dona Ana, essa temporada, ela tá muito bem, né? Você vê que o segredo também é dormir, entendeu? Dormir. Às vezes você fica sem dormir, você fica aquele negócio, aquela ansiedade, você não consegue relaxar, você entendeu? Até através por causa da situação do seu filho. Mas o segredo é dormir em primeiro lugar, né? Sim, Chico. Porque você toma remédio para dormir, não consegue dormir, aí fica um negócio sério. Você já pensou? Tomar remédio para dormir e não conseguir dormir, né? Pois é, isso aí. A gente quer mandar um abraço também pro nosso amigo Alessio do canal Garage Car, que tá sempre perguntando por você. Eu quero dar um abraço para ele, né? Que Deus abençoe, né, Chico? O nosso Que tenha amigo muitos anos de Alessio do vida para canal ele. Garage Car dizer muito obrigado, meu amigo. Obrigado por você tantas vezes nos ajudar nessa corrente do bem, você entendeu? Ajudar essa corrente do bem, se fortalecer. A gente é muito grato, né, por esse trabalho, ter encontrado pessoas assim que nem ele e outros demais, né, que tá sempre nos ajudando, né? Agradecemos imensamente por tudo. E a gente vai encerrar esse vídeo e dizer muito obrigado. Ou você quer falar mais alguma coisa, minha amiga? Quer não, né? Dona É Ana tá... só agradecer, Tom. É a Damiana, né? A nossa amiga, Dona Damiana. E o Alessio também, né? Que tá Tem o Alessio, né? sempre nos ajudando, né? Ó. E diversas pessoas que nos ajudaram É sim, o seu carro. com essa mansão, né? Essa mansão da Dona Ana. Foi visitar a mansão da Dona Ana, viu? Isso aqui é uma mansão, viu? Olha só. Uma televisão ali muito chique, viu? É isso aí. É um prazer enorme fazer um vídeo desse. Dizer que essa mansão foi feita através desse simples vídeo, né, Dona Ana? Um simples vídeo. Valeu, meus amigos. Valeu, minhas amigas, por você estar aqui junto com a gente. Muitíssimo obrigado. E breve mais vídeo. Tchau, Dona Ana. Tchau, Tchau a tu. Chico. Tchau, tchau.